Olha, a nossa TV Regional do Vale, estou aqui na Câmara Municipal de Morada Nova, um evento muito importante para as famílias de Morada Nova, recebendo comenda os cidadãos desse município. Prefeito, me fala desse evento e me fala desse momento tão gratificante para as famílias de Morada Nova. Olá, amigos Morada Novense, nossos seguidores nas redes sociais, os nossos amigos da TV Regional do Vale, dizer que é um prazer muito grande. Hoje estamos aqui na Câmara Municipal, onde podemos dizer que nasceu mais 30 cidadãos, Morada Novense, hoje aqui na Câmara. É um grande prazer, uma grande honraria ter pessoas ao nível dos que foram homenageados hoje aqui em Morada Nova, como filho de Morada Nova, porque são pessoas que contribuíram, deram a sua participação, o seu trabalho, o seu suor a esse município. Então, essa é uma gratidão que Morada Nova dá hoje a essas pessoas, a esses filhos tão ilustres de Morada Nova. Tem muitas pessoas importantes do nosso município, mas também tem pessoas do estado do Ceará, assim como o secretário Zezinho Albuquerque, né, que acaba recebendo um título tão importante, um título de Morada Novense aqui da cidade de Morada Nova. Com certeza, se nós formos pontuarmos todos, nós vamos passar quase a noite conversando, mas eu vou falar do Zezinho, a importância como deputado, foi já muito importante para Morada Nova, quando esteve, ajudou o município como deputado e hoje como secretário das cidades, que está lá sempre que a gente procura, atende muito bem, tem liberado os nossos projetos, os nossos recursos. Então, não poderia ser tão mais agraciado do que o Zezinho Albuquerque recebendo essa grande honraria no nosso município de Morada Nova. Prefeito, qual é a mensagem que o senhor deixa, né, para as pessoas que vão passar o Natal tão feliz e o Feliz Ano Novo para essa turma boa de Morada Nova? Desejar aqui a todos os amigos Morada Novense um Feliz Natal, um próspero Ano Novo cheio de realizações, de conquista, de saúde, de felicidade, de paz e união pelo município de Morada Nova. Meu abraço, fica com Deus. Conversei com o prefeito Vanderlei Nogueira aqui para a TV Regional do Vale, no momento tão importante que Morada Nova está vivendo, que são, evidentemente, as pessoas que estão recebendo o título de cidadão desse município.